選挙のが大事ですよね、一応ね。いや、どうでしょう。あ、そうですか。総選挙ですからね。総選挙ですからね。そうですね。今日はですね、素敵なゲストが来てくださってるんですよね。めったに会えないですよ。普通に会いたいなっても会ってくれない人ですし、まずこうずっと上の方にいる人だから見ないで。そうですよね、はい、もう本当に私たちもう胸もドキドキしてますし、はい、ワクワクして、おい、ワクワク紹介します。セルジオ・プロトキオさんです。セルジオ、foi a melhor possível. Um povo hospitaleiro, gentil e alegre. Ficarei, essa imagem eu vou levar para o fui embora. そしてセルジオさんはポルテーラというリオのサンパカーニバルで一番優勝しているチームの一番たくさん優勝しているチームの代表で、元代表でいらっしゃいます。そのポルテーラというのはどんなチームなのでしょうか。ポルテーラは一番大きな選手でオリンピックチャンピオンのブラジル。Como é esse time? A escola de samba Portela é uma escola de samba muito alegre, feliz, e um povo hospitaleiro que gosta de fazer carnaval, que gosta de cantar samba. Por isso, está duas vezes campeã. O campeão é すごいですね。あんなにたくさんのチームが出る中でね、優勝を何回もされているということで。今日は私たちセレージャと一緒に一日楽しんで、一緒に演奏して歌っていってくださいね。すぐ終わっちゃう。Estou divertindo muito.O Matsui, então, que é uma pessoa muito alegre, não deixa ninguém ficar triste. Matsui! Thank you.
viva sobre o coração e também a covardia. A vida é lá meu reino, aí eu deixar de te amar. Assim sentado minha alma, mas não se espera no olhar. A vida é lá no meu reino, aí eu deixar de te amar. Assim sentado minha alma, mas não se espera no olhar. Saudade, amor, que saudade, que me vira pelo avesso. Saudade, amor, que saudade.